Olá pessoal, tudo bem com vocês, meus amores? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Cíntia Bernardes e você está no canal Império do Tarô. Seja muito bem-vindo ao nosso tarozinho com astrologia. Vamos agora falar da segunda-feira, que é um dia mega poderoso, né? Porque temos uma movimentação toda especial aí nos céus nessa segunda-feira, dia 27. Mas antes eu quero lembrar você para se inscrever aqui no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve. Se você já está inscrito, verifique se você realmente está inscrito, porque às vezes o YouTube desinscreve a gente. Não sei por quê, mas isso pode acontecer. Deixa também o seu like, compartilhe o vídeo caso você goste. Assim você me ajuda a expandir o canal, tá bom, meus amores? Então, queridos, outra coisinha, as previsões para 2024 já estão também aqui no canal. No final desse vídeo tem um cardzinho, em algum cantinho aí da sua tela. É só você clicar, tem lá a playlist com todos os signos, tá? Então, estas são as primeiras previsões. Eu vou trazer mais coisa aí sobre o ano de 2024. Tem também um vídeo que eu postei ontem sobre a energia de Saturno em relação a todos os signos. Vou deixar tudo linkadinho aqui no final do vídeo para você assistir, tá bom? Ah, e amanhã, segunda-feira, a gente tem uma live. Essa live que eu vou fazer amanhã, ela faz parte da minha mentoria fechada, Mulheres de Fases e os seus 13 resgates. Mas eu vou fazer essa live aberta, porque a gente vai falar sobre um tema muito importante, que é o resgate da nossa alma. Então, você é meu convidado. Amanhã às 19 horas, a gente tem live aqui, tá bom? Em plena lua cheia. Então, meus amores, dia 27 de novembro, segunda-feira. Segunda-feira é um dia regido pela lua. Então, nós temos a lua cheia, né? A lua entra na sua fase cheia no signo de Gêmeos. Então, teremos uma lua cheia em Gêmeos e eu vou falar sobre ela para vocês, tá? Ela acontece às 6 horas e 16 minutos da manhã. Então, bem no comecinho ali do dia, para a gente que tá aqui no Brasil, horário do Brasil, fuso horário de Brasília, tá? Um aspecto lunar para esta segunda-feira. E ele acontece a partir das 4 horas e vai até ali umas 8h30, tá? É quando a Lua faz uma oposição ao Sol, né? Então, a Lua cheia é quando a Lua fica oposta ao Sol. O Sol está no signo de Sagitário e a Lua está no signo de Gêmeos. Então, esse aspecto, ele pode trazer aí dispersão, tá? As pessoas ficam muito com a sensibilidade à flor da pele, sem muita clareza, com muita incerteza. Algumas pessoas podem até acordar, né? Tipo ali 4 horas da manhã e não conseguir dormir mais. Muito cuidado com conversas, discussões, tá? Porque assim, essas brigas e discussões que acontecem embaixo desse aspecto são realmente assim coisas horrorosas e causam um estrago terrível. Então, você que está assistindo esse filme já está ciente dessa energia, você pode, né, driblar ela aí com mais facilidade caso aconteça. E a tendência é acontecer principalmente nos relacionamentos afetivos, nos relacionamentos amorosos, tá? Então, é como se a Lua e o Sol estivessem ali, né, brigando, um disputando poder. Vamos ver quem manda mais, quem pode mais, e fica um tipo afrontando o outro, né? Então, isso também, a tendência é acontecer aqui, reverberar essa energia, tá? Sobre a lua cheia em Gêmeos. Então, é uma lua que promete trazer aí uma grande intensidade, principalmente nos assuntos que fala de Gêmeos, né? Então, comunicação,
os aprendizados, os pequenos negócios, as viagens, a curiosidade, os estudos. Então, é um momento que traz uma intensidade, né, bem comunicativa e bem curiosa nesta lua cheia em Gêmeos. Gêmeos é um signo regido por Mercúrio, né? Então, o que destaca muito aqui é a expressão verbal, a busca pelo conhecimento e as interações sociais, elas também podem, né, ser mais animadas, as trocas de ideia vêm aí de uma forma muito enriquecedora. Então, é um ótimo momento para você estudar, trocar ideias, se comunicar, conversar, conhecer coisas novas também, tá? É um momento bem legal. Ah, então a energia dual de Gêmeos, né, sugere aí que se tenha uma mente flexível, adaptável e propícia para lidar com os desafios de uma forma bem criativa. É um momento extremamente favorável e em alta para todo e qualquer tipo de comunicação, desde que ela seja clara e possa explorar, né, diferentes perspectivas também. A internet fica em alta, as redes sociais ficam em alta também, tá? Então é legal a gente aproveitar, né, essa lua cheia aí para expressar as nossas ideias de uma forma autêntica, de uma forma que seja nossa e para nos conectarmos com pessoas de uma forma também bem significativa. Então, o primeiro ponto, comunicação clara. Aproveite essa energia comunicativa de Gêmeos para expressar as suas ideias de uma forma clara e objetiva. Esteja aberto às conversas e compartilhe também os seus pensamentos. Segundo ponto forte, aprendizado. Busque novos conhecimentos. É o momento ideal para você investir o seu tempo, investir o seu dinheiro em conhecimento. Conhecimento. Gente, conhecimento é prosperidade. Conhecimento é dinheiro. Conhecimento é vida. E é algo que ninguém toma de você, é seu, tá? Então, essa lua cheia é ótimo. Aproveite as oportunidades, aproveite os bons momentos. Inclusive, nós estamos na semana de Black Friday, né? Que pode surgir aí muitas boas oportunidades, tá? Porque é o momento. Então, assim, participe de debates, converse, leia, faça cursos. Essa lua, ela favorece a absorção de informações e o desenvolvimento intelectual. Então, tudo aquilo que você fizer dentro desta lua são coisas que você vai ter aí essa energia. Por quê? Porque foi semeado, foi gerado, foi criado dentro da energia da lua cheia em Gêmeos, tá? Então, bora aproveitar. Terceiro ponto, rede social ativa. É um ótimo momento para se conectar com os amigos, com as pessoas, com os familiares. É um período para a gente ter essa interação social, sociabilizar, né? Trocar ideias e trocar experiências e também de uma forma online, virtual. E amanhã eu vou fazer a live, hein, gente? Então, às 19 horas a gente tem uma super live aqui no canal, que é a Mentoria Mulheres de Fases, Resgate da Sua Alma. Vai ser muito poderoso, tá? Quarto ponto, escrita criativa. As pessoas ficam mais inspiradas, mais cheios de criatividade, porque é a energia geminiana, né? Então, explore também o escrever. Ai, que legal! E eu acho que amanhã eu vou ensinar alguma coisa para vocês também. Vou ensinar uma coisa legal que é exatamente esse negócio de escrever, tá? Então, assim, escreva histórias, escreva poesias, comece um diário, né? Comece um journal bullet. Que é legal. Faça suas metas para 2024. Ai, com essa energia, eu vou fazer as minhas. Eu ainda não fiz, vou fazer.
Outro ponto, viagens curtas. Se possível, faça viagens curtas ou explore novos lugares na sua cidade, lugares que você nunca foi. Aí na sua cidade também, caso você não possa viajar, é super favorável, tá? Sétimo ponto, atividade física para a mente. Sabia que tem? Estimule a mente com quebra-cabeças, jogos de palavras cruzadas ou atividades que desafiem o seu intelecto. Mantenha a sua mente ativa e ágil. E oitavo ponto é o networking. Então, é um momento propício também para expandir a rede de contatos, tá? Principalmente porque o Sol tá lá em Sagitário, né? Então, é esse momento de expansão, de buscar novos conhecimentos, até mesmo em novas culturas, outras línguas, tudo isso é favorável. Participar de eventos sociais é o momento de circular, participar de eventos online, presenciais, tá? Para ampliar as suas conexões. Olha que legal. E cada pessoa pode presenciar aí, né, essa energia de uma forma, tá? Mas eu trouxe aqui para vocês o basicão que eu achei mais importante e interessante para que você aproveite, certo, meus amores? Vamos agora com a mensagem dos oráculos. Vou aqui usar esse oráculo, é o Moonology Manifestation Oracle Cards. Energia da lua querida, vamos ver aqui qual a energia e a mensagem para todos os signos para nossa segunda-feira. Amanhã também eu começo a soltar as previsões para dezembro, último mês do ano, né? Vamos ver como é que a gente termina aí o ano de 2024. Por isso, não esqueça de se inscrever. Querida e amada espiritualidade, me conecto para trazer a mensagem para todos os signos para segunda-feira, dia 27 de novembro de 2023. Energias para todos os signos. Bora lá? Começando com meu povo de Áries. Veio aqui para vocês uma energia geminiana, hein? Então, amores, é o seguinte: aqui pega a energia da lua crescente em Gêmeos para Áries. Então, aqui é mais ou menos o seguinte: conte a sua visão, conte a visão do seu mundo para as pessoas, né? Isso tá muito de falar do seu ponto de vista, das suas emoções, de uma capacidade de fazer conexões, tá, Áries? Então, eu acredito que nesta segunda-feira, já dentro dessa energia da lua cheia em Gêmeos, é o momento para você falar de você, falar da sua visão, trazer o seu ponto de vista. E vocês com muita sensibilidade para se conectar com as pessoas. E não só você se conectar, mas você fazer conexões entre pessoas, né? Fazer com que pessoas conheçam pessoas. Olha que legal. Eu tive essa sensação de você criando, né, esse emaranhamento quântico energético aí entre pessoas, interligando pessoas, tá bom? Beijo, investe na comunicação. É o momento que você será visto e ouvido, tá? Bora para meus taurinos. Taurinos, temos aqui a energia do signo de peixes para vocês, hein? E aqui vem falando exatamente do perdão em touro. Segunda-feira pede para que você perdoe. Eu não sei o que, eu não sei quem, mas você deve saber, né? Aí cada um sabe de si.
mas é um momento muito propício, tá? De repente pode ser aí pessoas do signo de peixes, alguém do signo de peixes, não sei, mas a vida, a espiritualidade, o universo, touro, pede que você limpe o seu coração, perdoe, solte, né, essa energia negativa e destrutiva. E é um dia de muita sensibilidade também para vocês, sensibilidade e muita intuição, tá bom, touro? Beijinho. Bora para Gêmeos. Gêmeos, temos aqui energia de Libra. Energia do signo de Libra, ó. Então, Gêmeos, aqui fala o seguinte: saiba que você é amado. Ai, delícia. Adoro. É o momento, Gêmeos, para você saber, sentir, ter essa certeza, né, de que você é um ser amado. Então, sinta-se amado, tá? Pode ser aí um dia muito favorável para o amor, né? Pode pintar uma pessoa especial, ou pode ser um dia que você receba muito, né, declarações de amor e sinta essa segurança, essa estabilidade, tenha também esse acolhimento dentro de você. Eu gostei. Bora para Câncer, meus amores cancerianos, temos aqui a energia aquariana. Pode ser pessoas de aquário, tá? Mas essa carta ela fala o seguinte: seja real, seja verdadeiro, né? Não seja aquela pessoa de aparência. Uma pessoa que usa máscaras, que vive de aparência, que fala e conta às vezes inverdades, né? Então, assim, seja real, seja você, seja verdadeiro, seja verdadeira. E pode ser um dia também com essa lua cheia em Gêmeos que verdades venham à tona, tá? Então, máscaras, Câncer, podem cair aí com essa intensidade dessa energia da lua cheia em Gêmeos, principalmente porque é em Gêmeos, né? E fala muito de falar a verdade, falar, né? Vir à tona, tá? É isso. Beijinho. Vamos agora para Leãozinho. Leão, temos aqui também a energia de pessoas de Aquário ou a energia em Aquário aí para você, tá? E aqui, Leão, fala para você o seguinte: confie no universo. Mais do que nunca, Leão, é o momento para você confiar no universo. Energia aquariana traz mudanças, revoluções, coisas e acontecimentos inesperados, tá? Então aqui fala o seguinte: confie no universo. Não tenha medo, confia no universo. Por mais que às vezes, né, o seu dia seja revirado, alguma coisa seja aí, aconteça de forma inesperada, confia no universo, tá, Leãozinho? Beijo. Bora para Miss Virginianos. Temos aqui a energia do signo de Libra, Virgem, que traz aqui para vocês o equilíbrio. E a mensagem para vocês hoje é exatamente esta, ó. Busque o equilíbrio, tá? É o momento para você equilibrar a sua vida, equilibrar o seu emocional, equilibrar as tuas relações, equilibrar os teus pilares, equilibrar o seu trabalho. Cada um vai saber aonde essa energia se encaixa. E se tiver que equilibrar tudo, se tiver tudo desequilibrado, é o momento perfeito para você buscar o equilíbrio, tá? Beijinho, Virgem. Bora para Librinha. Temos aqui uma energia do signo de Peixes também, hein? Muita intuição, muita sensibilidade. E é um momento, Libra, onde vocês estarão com muita sintonia com o divino, muita sintonia com o sagrado.
muita sintonia com a espiritualidade, tá? Elevando a sua alma, elevando os teus pensamentos, elevando os teus sentimentos. E é um dia que você pode ter, inclusive, experiências mega poderosas. Preste atenção aí durante o sono essa semana, tá bom, Libra? Beijo. Bora para Escorpião e temos aqui exatamente a energia da lua cheia em Escorpião. Então é Escorpião sendo Escorpião, Escorpião sentindo aí a energia de Escorpião. E aqui é um dia que pede para que você respire. Gente, respiração é o que tem de mais sagrado. Vocês sabiam que foi através de exercícios de respiração que eu aprendi a controlar crises de pânico? Eu tive síndrome do pânico praticamente a minha vida inteira, sem saber o que era. Eu fui descobrir em 2001 que eu fui descobrir. E eu tomei remédio muito tempo. E depois que eu expandi a minha consciência, é que eu aprendi, né, sobre a respiração, e através da respiração eu consegui controlar as crises de pânico. Então, Escorpião, é um dia que pede para que você respire profundamente. Principalmente se for um dia onde você estiver sentindo ansiedade, tensão, impaciência, né? Porque, gente, lua cheia é o ápice, é quando o caldeirão da deusa está ali borbulhando, né? É quando tudo chega assim ao ápice. Então, meu amor, respirar para você vai ser remédio, lembre-se disso, tá? Bora para Sagi. Sagitário, temos aqui energia capricorniana aterrando meus bichinhos, né? Botando meus bichinhos aí com o pé na terra. E aqui fala assim: Sagi, libere o seu eu mais gentil. Isso. É um dia para você ser docinho, gentil, elegante, né? Gostoso, gostosa. Lembre-se disso, tá? Então sorria, tenha paciência, tenha calma e seja gentil com você, com a sua mente e também com as pessoas, porque eu vou te contar. Não é fácil acompanhar Sagitário, não, hein, gente? Minha mãe tem a lua em Sagitário. A minha nora Amanda também tem o ascendente em Sagitário. Ave Maria, que é isso, né? Minha mãe, eu não dou conta da minha mãe, gente. Vocês veem, de vez em quando minha mãe aparece por aqui, a bicha é uma loucura. Meu amor da minha vida, minha tchutchuca, minha mãe é tudo pra mim, né? Sou louca com a minha mãe. Mas a minha mãe tem hora que eu tenho que, ó, dar uns freios nela, porque senão. É isso então, viu? Bora lá agora para Capricórnio. Temos aqui a energia de Leão. Mira isso. Energia de Leão é energia da Lua Nova. Então, Capri, é o momento para você brilhar, né? Aqui mesmo tá falando, ó, shine. Bora brilhar, Capri. Segunda-feira, com a lua cheia em Gêmeos, é um momento que você estará mega cheio de poder, empoderado, magnético, magnética. Os olhos aí se voltando para você. Um dia de sucesso, um dia de prosperidade, um dia de empoderamento, hein, meus capricornianos? Saibam usar essa potência, tá? Beijo, beijo. Bora para meus aquarianos, temos aqui a energia de Câncer. É engraçado, né? Para Câncer saiu energia de Aquário, e agora para Aquário vem com a energia amorosa, sensível de Câncer, tá? Mas aqui fala para vocês, meus aquarianos, que é o momento onde vocês precisam
trabalhar a insegurança, tá? Tipo, saia de um movimento, saia de tudo aquilo que desperta em você a insegurança ou te deixa seguro, inseguro. Passe por cima das suas inseguranças, vença os obstáculos. E às vezes esses obstáculos, eles estão exatamente aqui dentro de nós, tá, meus amores? E finalizando com os meus peixinhos. Peixinho também tá aqui, ó, todo poderoso, com energia de leão. Um dia de força, um dia de sucesso. Um dia aí, peixinhos, aonde vocês estarão, ó, cheios de luz. Então é o momento de iluminar. Iluminar a sua consciência, a sua vida, as suas emoções, mas também iluminar o mundo, né? Iluminar aí, sabe, as pessoas. Então, eu visualizei agora aqui como se vocês fossem pequenos vagalumes, né? Iluminando. Então, a gente olha. Então, essa segunda-feira vocês estarão com um brilho diferente, um brilho, uma luz especial. E isso favorece a vida de vocês. Certo, meus amores? É isso, gente gostosa. Beijo grande no coração. E amanhã a gente se vê. Tchau, tchau.